Gente, estamos aqui no maior shopping da Paraíba. Vou mostrar tudo pra vocês. Esse é o maior shopping da Paraíba, o maior shopping de João Pessoa. Ele reúne muitas marcas aqui, que são super legais. E eu vou estar mostrando tudo nesse vídeo aqui pra vocês. Tá com o cabelo amarrado, aí deu uma sobradinha aqui. E vou estar mostrando pra vocês. Ele já passou por várias reformas, tá? E eu vou estar mostrando pra vocês como é o shopping, né? O que é que tem nele e tudo mais. Vem comigo, vou contar tudo pra vocês. Vamos lá? Estamos aqui no Manaíra Shopping, o maior shopping, né, da Paraíba. Estamos aqui no maior shopping da Paraíba e vou mostrar pra vocês tudo como é aqui, vocês, tá bom? Esse shopping já foi reformado várias vezes, já passou por várias reformas e ficou assim, tipo, bem mais amplo, sabe? Bem melhor, bem mais amplo. E mudou bastante, sabe? Eu era um shopping assim que, tipo, que eu sempre vinha pra ele, mas tipo, nunca gravava e tal. E ele já mudou bastante. Mudou pra melhor, claro, né? Já ficou tipo, bem melhor. Gente, ele tipo, tem várias lojas, tá vendo? Aqui já mudou bastante. Muitas, muitas lojas mesmo. Olha isso aqui. Uma área bem ampla mesmo. Tem várias, várias lojas aqui mesmo. Mudou bastante, porque tipo, antes não tinha tantas lojas, sabe? Apesar de ser um shopping, assim, tipo, uma região nobre, não tinha tipo, tantas lojas, mas agora já mudou muito. Não posso viver sem meu espelhinho, que eu amo. Tá bom. Tá. Tá. Ali tem a Riachuelo. Muitas lojas aqui, sim. Ai, adoro as roupas da Riachuelo. Então, bem amplo, sabe? Aqui a gente tá, eu acho que a gente tá no primeiro piso, eu acho. Gente, então vamos lá, né? Vamos lá gravar mais. Tem muitas lojas aqui. Sim, muitas lojinhas. Vamos lá ver mais. Ai, loja da Melissa. Quem lembra a lojinha da Melissa? Amo. Amo a loja da Melissa. Loja da Melissa. Olha, aqui tem a praça de eventos. Aqui tem mais lojinhas. Vamos entrando aqui. A gente vê mais lojas. Mais lojinhas aqui, gente. Ó, que legal. Nossa, muitas lojas legais mesmo, viu? Richard. Essas lojas aqui, muito lindas mesmo. Tem mais cedo aqui no shopping. Mais cedo aqui no shopping, tipo, não tem tanto, não tá tão cheio, sabe? Mas assim, já dá pra ver muita loja aberta. Muito legal. Vamos lá pra vocês. Vou mostrar mais. E aqui é outro piso, ó. Cheio de loja, tem várias lojas aqui. Vamos subir aqui. Fica
que é o último piso, ó. Tem loja da Tim, Camaro, loja de... lojinha de brinquedo. Olha que lojinha. Ai, gente, loja da Don John. Olha isso. Gente, será que só tem... tô imaginando, será que só tem eu aqui no shopping? Enfim, vamos lá, né? Tem outras lojas aqui. Ou eu vim cedo, porque... a Farm, amo a lojinha da Farm. Loja da Elos. Locais pra sentar, tá vendo? Tem muitos locais pra sentar. Muitos locais. Tem algumas lojas aqui, mas de marca, né? Animale. Ai, o teto deles também bem, né? Gostei, tô gostando. Locais pra sentar, água de coco. Nossa, gente, tem essa marca aqui que eu amo, achei ela top demais. Louis Blanc, locais pra sentar. Essa marca aqui, ela é francesa, eu acho, internacional. E aqui mais espelhos, né? Eu amo espelhos. Vamos lá, gente, que é os restaurantes. Tem alguns restaurantes aqui. Tem restaurantes, tem essa parte aqui, praça da alimentação. Que legal, gostei daqui. E ali é Camarões, eu acho. Acho que... não sei se ali é restaurante. É, mais restaurante ali. Praça da alimentação daqui, ó, gente. É bem grande. Você tem uma vista bem ampla daqui, ó, da praça de alimentação deles. Aqui em cima é mais restaurantes, né? E aqui embaixo é tipo a praça da alimentação mesmo. Deles. Já estamos aqui. Estamos no terceiro piso. Já mostrei algumas lojas pra vocês. E agora eu vou mostrar mais, tá? É, tem muitas lojas, muitas marcas mesmo. Ajudar a Adidas aqui. Tem outras marcas também. Tem muitas marcas legais aqui. Gente, aqui tem lojinhas de pets. Lojinhas de cachorrinho. Olha que lindo. Ai, eu adoro lojinhas de animais. Menina, que é isso no meu cabelo, hein? Gente, tem muitas lojas aqui mesmo. Tem algumas até lojinhas de mala. Sim. Lojinhas de materiais ecológicos. E agora vamos para a praça da alimentação. Gente, aqui estamos na praça da alimentação daqui. Só pra mostrar mesmo a parte da alimentação pra vocês. Bem grande mesmo, que é bem ampla. Bem ampla mesmo. E tô bem assim, bem aleatória mesmo. Só pra mostrar tudo que tem. Pra mostrar tudo que tem aqui pra vocês, tá? Vamos lá que eu vou mostrar mais. Aqui é tudo muito amplo mesmo. Já mostrei pra essa alimentação pra vocês. Vou mostrar agora onde é que fica o cinema. Já vim aqui algumas vezes, mas faz um tempo que eu vi. Vamos ver como é que funciona aqui. Ai, tipo, restaurante, sabe? Eu ainda não achei o cinema. Gente, olha esse espelho, que massa.
cabelo. Pra tirar altas fotos aqui, né? Dá sim, gata. Dá pra tirar muitas fotos legais aqui. Tem esse espelho enorme aqui. Restaurante. Aqui tem uma vista bem ampla. Esse shopping aumentou tanto que eu não tô nem achando. O cinema mais. Então eu vou achar o cinema. Vou mostrar pra vocês o cinema daqui. É lindo o cinema daqui. Eu vou mostrar pra vocês, tá? É tipo como se fosse uma área de lazer, ó. Olha que legal. Gente, que legal. Mudou muito aqui, sabe? Como se fosse, ó, área pra sinuca. É boliche, ó. Gold Strike boliche. Aí é como se fosse a área de lazer deles, né? Aqui, tipo, áreas pra socializar. E mais ali na frente é onde tem as pistas de boliche. Olha que lindo. Olha só aqui como é legal. As pistas de boliche ali. Gold Strike boliche. Que massa, olha. Que legal. Olha aqui. É tipo uma área. Aqui tem a entrada, o pessoal paga aqui e fica aqui na areazinha de boliche. Que legal. Que legal. Bem legal mesmo aqui. Gente, mudou muita coisa aqui. Muita mesmo, do boliche. Mudou bastante mesmo. E tem aqui dos brinquedos. São os famosos games, né, gente? Sim. Tem os carrosséis. Aí tem aqui um brinquedinhos, ó, Game Station. Tem aqui vários brinquedinhos para crianças. E muito, muito, bem mais amplo mesmo. Gente, sério, esse brinquedo aqui, até hoje eu luto para conseguir isso aqui, né, no caso, isso aqui, e conseguir pegar um ursinho aqui. Até hoje eu luto. Gente, olha como eles ampliaram. O que é isso, hein? É pra colocar o joga aqui. Observa a máquina, escolha o prêmio. Monta o controle para a esquerda e para a direita do prêmio. Aperta o botão. Eu não jogo no puxador. E quando eu só visto bem exatamente da posição, o prêmio solta o botão. Legal, né? Aí tem vários prêmios, ó. Essa aqui eu nunca tinha jogado, não. E tem vários outros brinquedos aqui também, muito legais. Tem vários outros brinquedos aqui, ó. Gente, muito, muito legal mesmo. Muito, aqui é muito legal, sério. Muito, muito, muito legal mesmo. Olha isso. Tem outra área pra ali, só que eu não sei o que é. Vamos lá ver o que é. Mais brinquedinhos aqui. Acho que é tipo espaço pra festinha. Eu acho que é isso, espaço pra festa. Bem legal aqui. E tem mais aqui, gente. Ali tem uns brinquedinhos, lembrancinhas. Muito legal. Muitos e muitos outros brinquedos. Ai, gente, muito legal aqui. Eu brincava muito, não brincava muito, muito mesmo, né? Porque, tipo,
às vezes não é tão barato brincar aqui em Game Station, né? Tem muita opção, você se divertir, principalmente. E ali temos o Cinépolis, gente. Cinema, sim. Cinépolis, muito legal aqui. Agora esse aqui eu já vi muito, muito mesmo. Muito legal aqui. Ele é bem amplo, tá vendo? É bem amplo. Só que eu acho que tá fechado. E o Cinépolis, bem legal. Bem amplo mesmo. Bem legal, acho que tá fechado. Que agora, como é muito cedo, né? As sessões ainda não começaram, mas ele é muito legal mesmo. Mais elevadores ali, mais lojinhas. Gente, onde eu vou só tem espelho, tá? Só espelho onde eu vou. Eu fico só me olhando no espelho. E é isso. Gente, vamos almoçar agora. Sentado aqui. Trazendo vídeos incríveis de viagem toda semana. Te aguardo no próximo vídeo. Tchau!